Agora a gente vai falar de um momento que eu tava super aguardando. Agora é mais que contagem regressiva, falta um dia do tão esperado aniversário do Danilo, que é apenas um bolinho, né, Mil? Apenas um bolinho. Era pra ser um bolinho, virou uma festa enorme. Esse ano tem tanta atração que tá parecendo o festival do Danilo. Eu vi, amiga, eu me perdi na quantidade de atrações. Tayara Andresa, aí tem Kali Fonseca, tem Ramon. Muitas Samia Maia, Felupe na voz. Tem dois DJs que vão me perdoar que eu esqueci o nome, mas tem dois DJs. É, não é o DJ Marcelinho, mas daqui a pouco ele tá aqui no programa, aguarda aí. E também muitos convidados especiais. Vem o pessoal da Casa da Barra. Ai, já confirmados, olha só. Então, vem uma galera aí pra causar nessa festa. E os Egotimers. Os Egotimers estarão por lá. E vocês vão poder conferir tudo na semana que vem. E também nas nossas redes sociais, né? Que durante o evento a gente vai soltando algumas coisinhas. Então, já vai lá e coloca o sininho amanhã, lá. Amanhã, Ativa as notificações. Já ativa as notificações. Lá no Instagram da @RedeBTV para você ficar acompanhando. E vale a pena falar que essa festa, esse aniversário do Danilo também tem uma causa muito nobre, né? Uma causa muito legal, que ele sempre pede para os convidados levarem alguma doação de alimento para fazer uma arrecadação e transformar isso em doação para ONG. Geralmente é a casa do pequeno. Como que é a casa do pequeno Davi? Isso, casa do pequeno. Geralmente é a casa do pequeno Davi. Não sei se esse ano vai ser a mesma instituição. Olha, a gente curtindo. Mas é uma causa muito nobre. Meu Deus, meu cabelo. Lembra como teu cabelo cresceu? Eu vou cortar amanhã meu cabelo, só para ficar parecido com o do amigo, e o tema ano esse passado. Ano? Muito e o tema esse ano? Não podemos deixar de falar. Do tema. Me conta. O tema desse ano é Shine, brilho. Então, ele se inspirou ali no glamour das premiações, no glamour do Oscar. E aí os convidados vão a rigor. Pode ser um traje de gala com muito brilho ou só um traje ali com brilho, né? Com aquele momento de brilhar. Vai Danilo, brilhar? Eu não Vamos tenho brilhar look juntos, todos os três. Eu quero os três. Vai brilhar, Danilo. Deus. Eu não tenho look pra esse evento. Danilo, gato. Pelo amor de Deus. O drama de Denis. Todo ano, né? Tem que ter. Amiga, tu tá vendo não? A galera toda postando altas roupas. O pessoal roupas, tá super se produzindo. Todo a Miriam já contou aí os bastidores. O pessoal tá. Eu não tenho look! Ai, Danilo! Eu tô confirmada, tá, Danilo? Então, porque esses é dois aí. São muito drama, muito se drama. Se liga no Instagram que amanhã a gente vai dar uns spoilers e logo, logo depois você vai acompanhar essa matéria que vai ser incrível.